Olá pessoal, aqui quem fala é o Cado Rick e retornamos com mais um jogo de Slender. Hoje estou vindo aqui com Slender Claustrophobia, sei lá, não sei a pronúncia desse jogo também. Assim como o Where outro am I? Slender que eu fiz, eu não sei a pronúncia How did desse. I get here? Mas beleza. I can't remember. I must have Tá, o blacked cara out. tá falando uns bagulho louco aí. I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me. Alguma coisa está me seguindo. Uma mosca. Meu Deus, uma mosca, cara. Nossa. Claustrofobia. Bom, é isso aí, fazer o gameplay aqui pra vocês. Espero que vocês gostem. Vou estar deixando no link da descrição desse vídeo o link para download para vocês se aventurarem. E nossa, eu fiquei de canto para a parede, ó. Já comecei de castigo. Find the real case 10. Nossa, eu tenho que achar 10 aí, né? 8. 8 é o recomendável, 10 é o inteiro. Beleza, esse cara anda no passo da garça, velho. Olha, ele não corre. E começou já. E isso aqui é foda, velho. Sabe por quê? O mapa do Claustrofobia, não sei falar o nome desse jogo. Claustrofobia é um labirinto. Por isso que o nome é Claustrofobia, que é fobia de lugar fechado, se eu não me engano. Então, é um labirinto. E vocês sabem que Slender tem aquela velha regra de nunca olhe para trás, porque ele te segue por trás. E caralho, entrei num beco sem saída. Ou não? Ah, não, tem a saída ali. E isso que vai te fuder nesse jogo, porque labirinto você tem que ficar olhando para todos os lados. Certo? Nossa, esse cara tá moitando demais, rapaz. Uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia comer nela não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia meter na rede, porque na casa não tinha parede. Tá bom, parei. Crianças que estiverem assistindo esse vídeo vão me xingar por eu estar falando palavrões. Mas vocês sabem, pessoal, jogo de terror, a tensão do jogo força você a dizer alguns palavrões, cara. Não tem. Ui, que susto que eu levei com aquela estátua lá, rapaz. Véi, vou procurar umas 10 chaves, não tô achando porra nenhuma aqui. Já tô rodando faz mais de 3 minutos já. Esse cara vem me. Fica com essa respiração forçada aqui na minha orelha. E ele não anda, velho. Olha, senhora, cara. Vamos, tio. Porra, velho. Cada curva é um cagaço. Mas por enquanto eu não peguei nada. Então tá. Aqui uma. É, agora começa a putaria. Começou as barulheiras infernal. Para com essa música do caralho, velho. Tem um ódio de Slender por causa dessas músicas, velho. Esse tio podia correr mais, rapaz. A menininha ganhou dele no 7th Street. Olha, velho, não tem nem espaço pra você se cagar aqui, cara. Olha. Você olha pra trás aqui, o tio já. O tio Slender já tá aqui. Já te leva pro limbo já. Você não tem espaço pra cagar aqui. De medo. Ou de dor de barriga mesmo. Eu já fui naquela casa ali, marota. Acho que já, velho. Mas eu vou seguir por. Opa! Vou seguir por aqui do mesmo jeito. Porque
É foda esse claustrofobia. Não, o cara ele. Ô, filha da puta! Que susto, rapaz do céu! Tá ali ainda? Não, já saiu. Nossa, velho, o cara apareceu do meu lado ali, cara. Subitamente. Eita. Ô, filha da puta! Não, não, não! Não, sai, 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 sai. Pera, eu morri? Mas já? Sério mesmo, cara? Uma chave! Uma chave! Não, vai tomar no cu. Oh. Beleza. Fiz um som um pouco suspeito. Bom, eu fechei o jogo, eu vou abrir de novo, pessoal. Não, é uma chave não é aceitável. Que isso? Vergonha. Vai, tio, vamos carregar o jogo, por favor. Obrigado. Uma chave, que vergonha, cara. Pior jogatina de Slender da vida. Mas esse claustrofobia é uma bosta mesmo, hein, velho. O mapa dele é muito desgraçado. E o cara não anda. Quando você aperta o shift pra ele correr, ele anda. Quando você anda sem o shift, ele rasteja. Beleza, pessoal, que vamos começar a segunda tentativa do claustrofobia. Já ouvi você falar. Cala a boca. I can't remember. I must have blacked out. I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me. Beleza, tio Slane tá te seguindo, você tá apavorado, eu imagino. Mas vamos começar o jogo. Beleza, comecei de castigo pra parede. Beleza, já sei. Já chutar pra cá já, velho. Nossa, começou, velho. Uma fungação na minha orelha. Acho que nessa casa aqui tem uma chave, né? Aqui tem duas casas. Muito engraçado, aqui não tinha. Tá, de novo, velho, essa música. Vai pro inferno com essa música. Nossa senhora, o dia que esse tio andar, eu vou ficar feliz, cara. Ele não anda, cara, olha. Que ódio que eu tenho disso. Pior que mesmo sendo um labirinto, você. Apenas coisas de longe, você não consegue se localizar aqui dentro direito. Ó, velho, não sei pra onde que eu vou, cara. Vai tomar no meio do seu. Quem criou esse jogo? Não deixa de ser ruim o jogo, é fera, mas é foda, cara. Seria mais legal se o cara. Opa, achei uma chave aqui. E não é aquela que eu achei antes. Então, isso é bom, que se eu achar aqui, ela vai ser duas. Nossa, velho, vocês perceberam aí que não é uma tocha, não é uma lanterna que o cara segurando esse canto. Então, é uma tocha aqui. O tamanho da luz. Olha a estátua, né? Essa estátua deve ter.
alguma coisa. O lugar mais aberto do jogo, fora do labirinto. Deve ser o meio do mapa, com certeza. Ó, tem casas pra cá, casas pra cá, e alguma dessas casas deve ter chave, isso se não tiver uma aqui nessa estátua. Opa, eu fui seco nesse rachadinho aqui. Ô, carai, cadê? Ué? Sério mesmo? Mas onde? Ah, desisto, vem. Ah, que bosta, cara. Pior jogatina de todos, que vergonha. Que vergonha. Mas é isso aí, pessoal. Aqui é a jogatina, o gameplay de Slender Claustrophobia. Acho que é assim. Espero que vocês tenham gostado. Por mais que eu tenha ido péssimo nessas duas tentativas, eu espero que vocês tenham gostado. Deem seu like se você gostou das merda que eu disse, porque não tem como gostar dessa jogatina horrível. Beleza? Um feio, muito feio. Nossa senhora. Eu vou parar esse vídeo antes que eu fale mais merda. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera. Fui.